Você já percebeu como às vezes parece que todo mundo está contra você? Aquela crítica no trabalho, um comentário da família, até um olhar estranho. E de repente você se fecha, se defende, como se precisasse se proteger o tempo todo. Mas e se o problema não for o que dizem, e sim como você recebe? Viver na defensiva te faz perder oportunidades, desgastar relações e, pior, te impede de crescer. E se, em vez de reagir, você começasse a escutar? Agora me conta, quantas vezes você já afastou alguém só porque achou que estava sendo atacado? Vamos falar sobre isso nos comentários.